Em Governador Valadares, a Polícia Militar faz rastreamentos para prender o criminoso que matou um homem na madrugada de hoje, no bairro Santa Rita. Um desentendimento pode ter sido a motivação. Segundo a PM, a vítima fazia uso de bebida alcoólica e de drogas antes de ter sido assassinada. O tenente José Otávio Júnior gravou um vídeo. Esse indivíduo estava fazendo uso de substância entorpecente, bebida alcoólica com os autores, que eram mais de um autor, e durante a madrugada eles tiveram um desentendimento. E aí houve uma briga e, infelizmente, o resultado fatídico dessa agressão foi com a morte desse indivíduo. Um rapaz novo, né, 40 anos para 42 anos, foi vítima aí das próprias ações, tendo em vista aí que ele já era um indivíduo violento, tinha várias passagens na polícia, era alvo de visita constante da Polícia Militar, recebia rotineiramente orientações da gente para poder sair dessa vida, para poder acabar com os conflitos interpessoais, mas decidiu seguir nessa vida do crime e aí, infelizmente, nós tivemos esse resultado, né, ruim na madrugada desse dia. Nós acreditamos que houve, né, a utilização de pau, a utilização de faca, só depois do laudo pericial completo que nós vamos saber realmente qual foi a causa-morte. Mas a princípio foi usado esses instrumentos aí.